1500. Tá aí, rapaziada, pousei agora no Rio de Janeiro nos desafios de pouso, mano. Agora foi tranquilo, hein? A letra C, mano, tá de sacanagem, né, mano? Letra C. Rapaziada, vou ficando por aqui, muito obrigado a você que assistiu. Muito obrigado a galera que deixou o like, você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Deixa aquele like bacana aí, tamo junto. E até a próxima aqui, né? No Microsoft Flight Simulator, mano. Eu vou continuando por aqui, jogando por aqui. Eu agradeço demais aí a galera que deixou o like aí e compartilhou. Tamo junto, rapaziada.